Oi, pessoal, boa tarde. Sejam muito bem-vindos à nossa última palestra do semestre. A gente está encerrando aqui com chave de ouro, com o Dr. Juliano Vogas Peixoto, com o tema da palestra de coleta e avaliação de sêmen de aves. Então, sejam muito bem-vindos. A gente está muito feliz, de estar aqui com todos vocês. Antes da gente começar a palestra, eu só vou dar alguns recadinhos. O primeiro é referente ao certificado. Para vocês terem acesso ao certificado, será enviado no final da palestra um link no chat, então fiquem de olho, que vocês têm que preencher. Só preenchendo que vocês vão conseguir esse certificado. Será enviado no final da palestra, e eu aviso aqui vocês de qualquer forma no final. É importante preencher. Outra informação: vou enviar aqui para vocês no chat os links do grupo de WhatsApp, e do Instagram e do Telegram. Então, é importante que vocês entrem para acompanharem a gente, sigam a gente lá. E no Instagram também, ativem o sininho, para vocês não perderem nenhuma publicação, nenhuma novidade nossa. Então, acompanhem a gente por lá. Bom, agora eu vou apresentar aqui o Dr. Juliano. Mas antes de apresentar, eu gostaria muito de agradecer a sua presença. É um prazer imenso contar com a sua presença aqui hoje, compartilhando o seu conhecimento. Então, vamos lá. O Dr. Juliano, ele possui graduação em medicina veterinária pela Universidade Federal de Viçosa, mestrado em medicina veterinária pela Universidade Federal de Viçosa e doutorado em medicina veterinária também pela mesma universidade. Atuou como médico veterinário no Centro de Triagem de Animais Silvestres da Universidade Federal de Viçosa. Tem experiência na área de morfofisiologia dos animais domésticos e silvestres e medicina veterinária de animais silvestres. É professor adjunto das disciplinas de Anatomia Veterinária 1, Anatomia Veterinária 2 e Anatomia Animal no Departamento de Medicina Veterinária da Universidade Federal de Lavras. Mais uma vez, muito obrigada, Juliano. Boa palestra e qualquer coisa, a gente está aqui, é só chamar. Perfeito, gente. Boa tarde para todo mundo. Daqui a pouco, boa noite. É uma alegria, uma satisfação muito grande estar encerrando o ciclo de palestras de vocês de um ano e falar de um tema que eu gosto muito, né? Sou suspeito para falar. Nós somos poucos no Brasil ainda a trabalharem com especificamente com sêmen de aves e a gente precisa de mais interessados. E com essa palestra eu espero então motivar, né, pelo menos alguns de vocês a, quem sabe, seguir esse ramo da medicina veterinária, da reprodução, que é sêmen de aves. Se vocês tiverem a impressão de que eu estou falando estranho, com a boca torta, não é uma mera impressão, né? Eu tive que fazer uma restauração de emergência num dente agora há pouco. Cheguei há pouco tempo do dentista e estou com a minha boca anestesiada ainda. Então, por isso pode parecer alguma coisa estranha. Tá certo? Eu sou professor aqui, então, na Universidade Federal de Lavras, no sul de Minas. E, como vocês puderam perceber pela apresentação, eu sou professor de anatomia veterinária, que é a cadeira do concurso qual eu passei, mas eu também dou aula de reprodução de aves aqui para a zootecnia, que tem uma disciplina de reprodução de diversos animais, mas minha linha de pesquisa é com reprodução de aves. Tanto é que hoje eu coordeno um núcleo de estudos, que é o NERAVES, que é o Núcleo de Estudos em Reprodução de Aves, aqui da UFLA. E a gente também ministra cursos, traz cursos de reprodução aqui para Lavras. Vou fazer até um merchan, né? Tem um curso completo de reprodução de aves, que vai desde a coleta de sêmen, né? Desde a parte teórica, a parte prática, coleta de sêmen, avaliação de sêmen em laboratório. Hoje a gente vai dar alguma pincelada em torno disso, mas esse curso ele dura 3 dias inteiros e vocês aprendem de tudo, né? De coletar, manipular, fazer os principais testes e também inseminar. Ano passado e esse ano a gente não teve, por conta da pandemia, mas ano que vem, se Deus quiser, a gente vai promover esse curso, que é muito bom, né? Dá uma base tanto para quem quer trabalhar na prática com reprodução de aves, quanto quem está na academia também, né? Pensa em fazer pesquisa. Eu garanto para vocês que se eu tivesse feito esse curso antes de ter feito o meu doutorado, teria me ajudado muito nas minhas pesquisas. Vem o pessoal de Pelotas, a professora Denise Mongalhardo, que ministra boa parte das práticas, das teóricas também. Então, é um curso muito bom, um curso completo. Tá? A gente não tem a programação dele ainda para ano que vem, mas quem tiver interesse pode entrar em contato comigo, tá bom? Eu tenho Instagram, mas ele é fechado, ele não é aberto.
Mas no Instagram do Neraves, que é aberto, vocês podem entrar em contato de forma mais fácil e acompanhar nosso trabalho também. Tá? Primeira coisa, quando a gente fala de reprodução de aves, e que pode parecer bobeira, porque quando você tem um mamífero, um cão e uma cadela, né, a genitália é externa, então facilmente você sabe identificar quem é macho e quem é fêmea. Nas aves, não é bem assim que a banda toca. Né? Boa parte das aves, elas não têm dimorfismo sexual, ou seja, machos e fêmeas são muito parecidos ou idênticos. Né? Aqui a gente vê na coluna da direita, maritacas, papagaios verdadeiros, araras azuis, são totalmente idênticos. Então a gente tem que saber identificar quem é macho e quem é fêmea. Senão, acontece o que acontece em alguns criadores, de amadores, a mesmo profissionais, que tem dentro de um viveiro um par de animal que é às vezes do mesmo sexo. E a pessoa fala, mas não reproduz, né? Ou não põe ovo, porque são dois machos. Ou põe um monte de ovo, mas é tudo ovo infértil, porque são duas fêmeas. Então, é essencial que a gente faça a sexagem dos animais. Aqui, um caso muito raro, né? Dentre as aves, dentre os psitacídeos, que são esses animais de bico torto, que é o dimorfismo sexual e um dimorfismo sexual muito exacerbado. Né? Aqui a gente vê uma fêmea de ecletos, vermelha, um azul roxo, e um macho, que é verde. Isso aqui ainda contradiz um pouco a maior parte das aves que têm dimorfismo sexual, porque aqui a fêmea é mais bonita que o macho. Isso por conta da questão comportamental. Nessa espécie, a fêmea, ela copula com vários machos, diferentemente da grande maioria dos psitacídeos, que tem um par, né? Tem um par que vai para a vida inteira, tá? E aqui não. Aqui a fêmea é mais chamativa porque ela realmente quer chamar a atenção dos machos para poder copular com vários deles. Uma característica interessante nas aves, gente, é que a fêmea é que é heterozigota e o macho é homozigoto. E aqui muda a nomenclatura, não é mais XY, como nos mamíferos, mas ZZ no macho, ZW na fêmea. E aqui a gente já mata uma dúvida que às vezes pode surgir ao longo da palestra. Posso fazer sexagem de sêmen em aves? Não. Quer dizer, você pode, mas o que vai acontecer? Todos os espermatozoides são o quê? Z. Porque o macho é um homozigoto, ele só vai gerar espermatozoide também Z, né? A fêmea que determina o macho. Se o ovócito for W, vai se juntar com o espermatozoide Z, formando uma fêmea. Se for um ovócito que carrega o cromossomo Z, vai dar, consequentemente, um macho, certo? E como é que a gente pode fazer sexagem? A mais difundida hoje é por DNA, né? A gente, baseado nessa característica, deixa eu colocar a seta aqui, sempre visível. Baseado nessa característica, então, a gente usa sondas que vão acoplar em segmentos específicos desses cromossomos. De tal forma, quando a gente usa uma polimerase, né, que vai multiplicar aqueles vários fragmentos ali, a gente põe isso para correr no gel. Eu coloquei isso por curiosidade, porque talvez a maioria de vocês nunca tenha visto um gel de agarose, para fazer sexagem de aves. Então, o que que a gente percebe? É que os machos, gente, vão sempre ter uma única banda. E essa banda, ela é mais leve, né? Aqui, o macho aqui. Enquanto a fêmea, sempre vão aparecer duas bandas. Uma banda referente ao fragmento do cromossomo Z e uma do cromossomo W, que é mais pesado. Então, formam-se duas bandas na fêmea e uma banda apenas no macho. É dessa forma que a gente consegue identificar, então, via DNA, se é macho ou se é fêmea. Também pode ser feito por celioscopia. A celioscopia nada mais é do que uma microcirurgia para você visualizar diretamente a gônada, né, ovário ou testículo. Tem suas vantagens. Na verdade, as vantagens são muito mais numerosas do que as desvantagens. Por quê? A gente tem como vantagem a observação direta. Você olhou, você sabe, é testículo, né, ou é ovário, é macho ou fêmea. No teste de DNA, se porventura houver contaminação de amostra entre um animal e o outro durante a coleta, ou mesmo durante a manuseio no laboratório, você pode ter aí, né, um falso diagnóstico, tá certo? Além disso, a gente consegue observar diretamente e dizer: essa gônada está desenvolvida, né, ela é pareada, está localizada na posição correta, tem alguma inflamação, alguma alteração nela, que pode, por exemplo, prejudicar a reprodução do animal. Isso é uma vantagem, né, fantástica. Ela é muito rápida, menos de 5 minutos você consegue fazer. Hoje tem endoscópios rígidos de 1 milímetro, 2,7 milímetros, são fantásticos. A gente nem faz ponto, dependendo do animal, tá? É a desvantagem que a gente tem que anestesiar esse animal.
Sendo animal jovem, adulto jovem, sem doença prévia, não há perigo nenhum, porque a cirurgia é muito rápida. A gente só faz a anestesia inalatória, então o animal se recupera muito rápido também. Tá bom? Outra forma, desculpa, outra forma não, mas aqui é um videozinho, ó, de uma celioscopia de codorna, mostrando, olha, o baita do testículo, altamente vascularizado. Essa codorna, então, estava no ápice da sua reprodução, tá um testículo bem desenvolvido. Aqui não é o outro testículo, tá? Isso aqui é uma alça intestinal, parece, mas o outro testículo fica do outro lado. Então, o que que a gente tem que saber? Anatomia aqui, gente, eu sou professor de anatomia, né? Então, eu tenho a tendência a puxar muito a sardinha para essa brasa. Mas a gente tem que saber, porque é fundamental entender a anatomia das aves para a gente poder entender um pouco a reprodução e a forma de coleta de sêmen. Os testículos são internos, então, são pareados. Eles ficam ali próximos ao polo cranial dos rins, que não aparece aqui, né? Porque os testículos ficam ventralmente a eles. Geralmente, o testículo esquerdo ele é sempre maior do que o direito. Desculpa, aqui, né? O esquerdo sempre maior que o direito. Essa foto não está mostrando muito bem isso, mas também a gente vai ver uma foto melhor, tá? Fica suspenso para o pequeno mesóquio. E sofrem, os testículos sofrem variações de tamanho conforme a época reprodutiva. Daqui a pouco a gente vai falar um pouquinho mais sobre isso e mostrar fotos que exemplificam que durante a fase de repouso sexual, onde a ave não está reproduzindo, o testículo fica bem pequenininho, economizando energia. Enquanto na fase reprodutiva, ele aumenta drasticamente o tamanho, porque a produção de espermatozoides é muito intensa. Tá certo? O epidídimo é muito pequeno e não tem a função do mamífero de armazenar espermatozoides. O espermatozoide passa ali muito rapidamente. Ele vai ganhar motilidade ou mais motilidade, porque já sai móvel do testículo, tá? Já sai capaz de fecundar um ovócito. Então ele passa pelo epidídimo, que é muito pequenininho. Como não tem essa função de armazenamento, ele é muito pequeno, tá? Ele é quase que microscópico na grande maioria das aves, que, por exemplo, a gente não está vendo ele. Ele desemboca onde? Nos ductos deferentes, que são altamente tortuosos durante a fase reprodutiva, e estão aqui, ó, acoplados ao teto da cavidade celomática. Por que que eu estou falando cavidade celomática, gente? Porque não tem diafragma aqui, né? Então, a gente observa, olha, coração, pulmão, tá? Aqui, o polo cranial dos rins, testículo, todo mundo junto e misturado, mais organizado, tá bom? Aqui dentro. Então, eu chamo de cavidade celomática e não de cavidade torácica ou abdominal. Ok? São os ductos deferentes que fazem o armazenamento dos espermatozoides, que no galo é durante um período muito curto, cerca de 3 dias. Depois, ou o galo ejacula, ou o espermatozoide vai sair junto com as fezes, que ele vai sendo empurrado em direção à cloaca, ou ele é reabsorvido, tá bom? Não tem glândula anexa. Então, não tem próstata, bulbo uretral, vesicular, tá? Ou ampular. Então, o sêmen das aves ele é muito concentrado, um pequeno volume, mas com uma alta concentração, tá? Um outro esquema mostrando então a posição dos testículos fica aqui internamente, quase que na altura da inserção das asas. É importante a gente saber isso porque durante a massagem que a gente faz no dorso do animal, a gente procura justamente estimular terminações nervosas ao longo do dorso do animal da cavidade celomática para que haja uma contração, pegando principalmente ali o ducto deferente, impulsionando o sêmen para a cloaca. Essa figura aqui destaca um pouco o epidídimo, mas a gente na prática a gente não consegue ver isso daqui, tá? Ele fica envolvido pela albugina testicular. Microscopicamente é mais fácil de ser visualizado. Ductos deferentes estão altamente tortuosos, desembocando aonde? Diretamente na cloaca. Lembrar que ave não tem ureter, desculpa, não tem uretra, tá? Então, não desemboca na uretra conforme no mamífero, desemboca diretamente na cloaca. Aqui, exemplificando, os testículos de cacatua. E os testículos de cacatua, eles são melânicos, ou seja, são pretos. Eles têm melanócitos, igual a pele de pessoas que têm a pele morena ou mais escura, tá? Por quê? Não sei. Nunca vi alguém tratando dessa característica, né, explicando por quê. A gente só sabe que é assim e você deve saber que é assim para que você não se assuste durante uma celioscopia achando que o testículo ou não é testículo ou que ele está necrosado, tá certo? Ao contrário aqui de um periquito, mostrando então testículos amarelados. Observe que o testículo esquerdo, olha, bem maior do que o direito.
Há sempre uma tendência. Inclusive nos mamíferos, há uma tendência também do esquerdo ser maior que o direito, mas nas aves, muitas aves, ele é desproporcionalmente maior, tá? O esquerdo que o direito. Dentro do testículo, então, aqui é um pouquinho de teoria para vocês. Dentro dos testículos, os túbulos seminíferos são os locais onde são produzidos os espermatozoides. Isso aqui é de rato, tá? Mas é porque a imagem é muito bonita, né? Essa é uma visão macroscópica dos túbulos seminíferos. Eles parecem uma mangueira com as duas bocas voltadas para o centro do testículo, que é o mediastino testicular, onde se encontra a rede testicular, tá? Então, os óvulos são produzidos aqui, lançados dentro da rede testicular, que são um conjunto de canais que vão receber esse espermatozoide e impulsioná-los até passar pelos ductos eferentes, que não aparecem aqui, mas que vão romper a albugina até chegar no epidídimo. Isso aqui é de mamífero, tá? É só para ficar um pouquinho mais claro. É mais didático do que nas aves, tá certo? Nas aves, os túbulos seminíferos, eles fazem conexões entre eles. Então, aqui, por exemplo, pode haver uma conexão aqui, outra aqui, outra aqui, formando como se fosse um labirinto, tá? Onde o espermatozoide vai sendo produzido, passando de um ponto para outro, à medida que vai havendo, então, essa produção, uma concentração que vai empurrando, né, o espermatozoide em direção à rede testicular. Essa aqui é uma característica bastante interessante das aves, não é? Alguns mamíferos também possuem, como primatas, como os calicrites, os micos, que são o quê? Ao corte transversal, a gente vê nichos de células em diferentes fases de desenvolvimento. Então, por exemplo, aqui, olha, a gente vê esse conjunto de células. Poderiam ser, por exemplo, espermatogônios do tipo A, espermatócitos primários, espermátides, primários, secundários, espermátides arredondadas, tá? No outro ponto, olha, a gente consegue ver o quê? Espermatozoides já prontinhos para serem lançados no lumen do ducto deferente, do tubo seminífero, tá? Então, o que acontece? Cada separação dessa daqui mostra para a gente um conjunto distinto. No mamífero, gente, na grande maioria dos mamíferos, como o rato, por exemplo, que é o nosso modelo para reprodução, pesquisas com reprodução, a gente vai ver todo o diâmetro dele com a mesma população. Então, essas células aqui, ó, se estenderiam ao longo de todo o tubo seminífero. Nas aves, não. A gente vê nichos diferentes. Por que é assim? Também nunca vi uma explicação lógica. Mas a gente sabe que nas aves, a velocidade de produção de espermatozoide é muito maior do que no mamífero. O periquito australiano, por exemplo, demora cerca de 3,25 dias para que o espermatozoide, né, saia de uma espermátide, de uma espermatogônia, até se transformar no espermatozoide. Então, assim, é tudo muito rápido, tá? Talvez haja alguma relação aí com essa velocidade de produção. Aqui é só para exemplificar. Então, no tubo mamífero, se eu pegar um pedacinho do tubo seminífero e abrir ele, vai estar todo mundo, por exemplo, no estádio 1, né? De 1 a 8. Nas aves, olha o que acontece, gente. Parece, né, um mosaico, né? Com vários estádios diferentes. Aqui vai até 12, se eu não me engano, é porque ele utiliza, o pescador utiliza uma outra forma de classificação, não de 1 a 8, como no mamífero. Mas a gente vê, então, nichos de populações distintas aqui. Talvez relacionado com essa questão da velocidade de produção de espermatozoide. Aqui a gente vê, então, uma foto que deixa bem claro a diferença de tamanho testicular entre uma fase de repouso sexual e uma fase de atividade sexual. De um pardalzinho da Europa, onde a gente vê lá realmente estações do ano muito bem distintas, com uma diferença brutal entre temperatura, umidade, luminosidade, que interfere então na reprodução. Então, na fase de repouso sexual, os testículos ficam menores que um grão de arroz, e depois eles aumentam cerca de 300 vezes para poder chegar no ápice da reprodução. Aqui a gente nem consegue observar o ducto deferente. Aqui, ele está tão cheio de espermatozoide que ele se enovela, parecendo uma hélice de DNA, não é? Mostrando, então, um local de armazenamento. Ah, vocês vão de concordar comigo que na fase de repouso sexual não precisa disso tudo, né? É peso, dificulta o deslocamento do animal, é gasto energético, então ele diminui o tamanho para poder preservar, né,
do gasto de energia e a energia ser voltada para outras partes vitais do corpo. Isso aqui no Brasil, um trabalho com perdiz ali em Jabuticabal, mostrando para vocês, então, olha, perdiz na fase de repouso sexual e na fase reprodutiva. Olha o testículo esquerdo como está muito maior do que o direito. Ah, olha aqui. Mostrando, então, essa diferença. Mesmo no Brasil, onde as temperaturas e luminosidade não variam tanto quanto regiões temperadas, mesmo aqui, muitas, ou talvez a maior parte das espécies de aves, que não aquelas domésticas que se reproduzem ao longo do ano todo, como galo, codorna, pombo, que esse sim mantém um tamanho testicular muito mais próximo da fase reprodutiva do que da fase de repouso sexual, as outras aves têm essa diferença de tamanho testicular, tá bom? E o que acontece nessa variação de tamanho tão grande de testículo? Olha só, no repouso sexual, os subseminíferos são bem pequenininhos, porque o que a gente vai encontrar aqui dentro nada mais são do que espermatogônia e células de sértule. Quem não lembra, espermatogônia é a célula-tronco, que vai dar origem a toda a linhagem até se formar o espermatozoide. Já a célula de sértule é a célula de sustentação, ela que vai nutrir, sustentar, como o próprio nome diz, proteger, matar também, quando necessário, quando encontrar uma célula defeituosa, ela acaba englobando e destruindo essa célula, então nutrir, passagem de hormônios, então uma série de funções para a célula de sértule. E a gente se encontra aqui praticamente uma camada só aqui na base do tubo seminífero. Vasos sanguíneos, vasos linfáticos pequenininhos, né? O próprio vaso sanguíneo também diminui o seu calibre nesse momento, porque não precisa de muito sangue nesse momento. As células de Leydig, que são as produtoras de testosterona, apresentam na grande maioria núcleos fusiformes, que demonstra que ela está produzindo menos ou quase nada de testosterona. Já na fase reprodutiva, o que acontece? Olha o tamanho dos tubos seminíferos. E são eles os grandes responsáveis por quem? Pelo aumento de tamanho do diâmetro do tubo seminífero, do testículo. Porque agora aqui dentro não vão ter mais só célula espermatogônia e célula de sértulo, mas todas as camadas necessárias. Espermatócitos primários, secundários, espermatas arredondadas, alongadas, espermatozoides. Então, o que acaba inflando esse testículo? Olha o núcleo das células de sértulo como aumento, mostrando que elas estão ativas, produzindo grandes quantidades de testosterona necessária, tanto para a manifestação do comportamento sexual do macho, né, briga, canto, beleza, tá, força, quanto também para a produção dos espermatozoides. Os vasos linfáticos aumentam, porque eles começam a drenar mais testosterona aqui em direção ao corpo, e vasos sanguíneos também aumentam o seu calibre, tá bom? Tudo isso é influenciado por questões externas. A ave não tem um estro como uma fêmea, né? Ela tem um ciclo reprodutivo que passa por um momento, né, de produção de ovócitos, espermatozoides, choco, e depois um momento de repouso sexual, né, que o corpo se restabelece e se prepara para um novo ciclo. Tá? Então, que fatores externos são esses que influenciam o ciclo reprodutivo? Fatores climáticos, como fotoperíodo, dias mais longos, ou seja, maior quantidade de horas de luz, influenciam a reprodução, estimulam a reprodução. Aumento de temperatura, precipitação pluviométrica, né? Chuva. Né? A chuva vai trazer o quê? Vai influenciar muito isso daqui, olha. Todos eles, na verdade, vão influenciar. Mas a chuva é fundamental, porque a umidade do ar também impacta positivamente a choca dos ovos. Não é raro a gente ouvir criadores de canários reclamarem, por exemplo, em anos que são muito secos, com baixa eclodibilidade, ou seja, o embrião se forma, mas antes de nascer o ambiente está tão seco, que ele desidrata lá dentro e morre. Então ele morre poucos dias, ou às vezes no dia de nascer, tá bom? Esses fatores eles vão influenciar outros fatores que são também muito importantes, que são o quê? Suprimento de comida, né? Imagina no inverno, neve, frio, sem comida. O bicho não vai reproduzir, né? Não vai ter com que alimentar o filhote. Então, épocas que são mais propícias a alimentos, insetos que aparecem, né? Não sei em São Paulo, mas a gente está no interior. Então, agora, época de chuvas, começam a aparecer aqueles cupins voadores que saem para casa lá. Coisa que não acontece no inverno, né? Então, aumenta a disponibilidade de alimento,
aumenta essa fartura, favorece então o trato dos filhotes. Competição interespecífica, né, que diminui. Às vezes você tem em volta de uma lagoa, por exemplo, né, muitos animais competindo ali, porque é ali que tem água e tem alimento. Começa a chover, esses animais começam a se dispersar para as outras áreas também. Condições de nidificação, ou seja, presença de ninhos ou não, material para construção do ninho, condições sociais, ou seja, alguns animais vão se encontrar, outros vão se dispersar e favorecem encontro com outros animais distintos para poder formar seus pares, e pressão de predação que geralmente diminui. Você pensa só, durante o inverno, onde tem baixa quantidade, disponibilidade de alimento, um gavião vai estar caçando tudo que ele encontra pela frente, de passarinho a rato, cobra, lagarto, né, dependendo do hábito alimentar. Já na época de chuva, se ele tem uma predileção para o roedor está em abundância, então ele deixa de caçar ave para caçar roedor. E isso, então, favorece a reprodução. Tá? Aqui, a gente viu que ele antes um processo chamado espermatogênese, né? Gênese, formação do espermatozoide. Aqui, a gente já vê a espermiogênese, ou seja, uma espermatozoide arredondada que vai se transformando, né? Vai perdendo o que? Olha, citoplasma, vai ganhando agora uma cauda, uma peça intermediária com mitocôndrias, o núcleo vai se tornando fusiforme, vai se formando sobre ele um capuz acrossômico, que é o acrossoma, rico em enzimas digestivas que vão o quê? Fazer a perfuração do ovócito. Tá? Então a gente deixa de observar uma célula redondinha para observar uma célula altamente especializada em nadar. Né? Ela é hidrodinâmica, ela não é aerodinâmica porque ela não nada em ar, né? É em líquido. Então ela é hidrodinâmica, tá bom? Isso aqui antes era de mamífero, tá? Isso aqui também é de mamífero, para vocês notarem. Talvez quem tenha estudado um pouco de reprodução já tenha visto que essa é a morfologia básica de um espermatozoide. E com ela a gente consegue extrapolar agora para as aves. Olha como é diferente nas aves. Né? A cabeça ela é altamente alongada. E não é engraçado que não é raro a gente ver quem está olhando pela primeira vez o espermatozoide de ave no microscópio, acha que isso daqui é a cauda, olha. E fala assim, onde é que estão as cabeças? Na verdade, você está observando a cabeça. Dificilmente você consegue observar a cauda, a não ser que seja um microscópio de campo escuro, de contraste de fase, que aí você consegue ver a cauda brilhando. Caso contrário, quem não está habituado, acha que isso aqui é a cabeça. Olha onde está o acrossoma, gente. Fininho. Ele não envolve nem um décimo da cabeça do espermatozoide, como acontece no mamífero, em que o acrossoma vai aí quase metade ou mais da metade da cabeça, tá bom? Uma peça intermediária muito grande, tá? E o que chama também muita atenção aqui é o tamanho da cauda, que ela é enorme, né? Aqui eles chamam de uma... como se fosse uma cauda proximal, uma cauda distal, mas pode tratar tudo como cauda mesmo, tá bom? Aqui outro tipo de coloração, para destacar o acrossoma, bem fininho, tá bom? Então, a espermatozoide de ave ele é muito distinto. Quando eu falo ave, gente, não dá para colocar todo mundo no balaio, tá? São mais de 9 mil espécies de aves e essa morfologia ela varia muito. Então, aqui a gente vê um de réia americana, que é a... Esqueci o nome agora, gente. A nossa ema, né? A nossa ema, que é a espermatozoide réia americana, mostrando, então, a cabeça, a peça intermediária, a cauda, o acrossoma está meio escondidinho aqui. E aqui, usando coloração por sonda fluorescente, diversas outras aves que não são comuns do nosso país, tá? Mas só para mostrar a vocês, aqui não precisa saber quem é, que espécie que é. Basta saber que são todas aves, são as lojas de aves, e mostrar olha a diferença. Alguns têm a cabeça semelhante a um saca-rolha, tá? Olha a diferença, peça intermediária. Onde vai parar a peça intermediária dessa ave aqui, olha? Lá na frente, tá? E além disso, forma-se uma cauda também em espiral. É como se fosse um grande parafuso, né? Chama atenção também o tamanho da cauda. Deixa eu observar essa outra imagem aqui, mostrando a forma do espermatozoide de diversas espécies. Então, aqui a gente tem um grupo mais comum, que é o que a gente geralmente estuda, o periquito também está aqui no meio, codorna, né, o galo, que é o mais comum, aves aquáticas, gêneroanas,
E aqui a galera é um pouco mais diferenciada, não é? Eu chamo a atenção aqui para o Carduelis. Olha o tamanho da cauda desse indivíduo. Gigante, não é? Por que assim? Galera, não sei. Tá? Tem muita coisa em aves que a gente não sabe. Né? Quando você pensa em mamífero, o estudo da reprodução mamífera se concentra basicamente em quem, gente? Em ruminantes, né? Principalmente bovino, ovino e caprino. Os equinos, tá? Os carnívoros, cão em primeiro lugar, e depois os gatos, e suíno, né? Basicamente cinco grupos de animais aí. As aves, a gente tem tantas aves, a maior parte das aves dos estudos se concentra onde? Em galos, né? Galos domésticos. Então é muito difícil a gente colocar todo mundo no mesmo balaio, né? Existem diferenças brutais, entre uma espécie e outra. Não, também da cloaca é interessante a gente saber, porque aqui a gente vai coletar o sêmen, né? Que a gente tem uma cloaca cortada no sítio longitudinal, tirei a tampa, né? Isso aqui é o intestino grosso, é o cólon reto. Aqui o finalzinho, o iniciozinho da cloaca, que é o chamado de coprodeu, tá? Onde as fezes vão ter água absorvida, onde a urina muitas vezes cai para ser absorvida também. Depois a gente tem um segundo segmento, que é o urodeu. Urodeu por causa dos ureteres, olha só, a abertura dos ureteres. Mas aqui também no urodeu, quem que a gente vai encontrar? Se for um macho, a gente vai encontrar a abertura do ducto deferente. Esse aqui é um outro corte, né? Um corte perpendicular. Errei aqui, desculpa. Aqui tem o ureter. O ducto deferente está aqui, ó. Inclusive, ele forma uma papila. Papila do ducto deferente. Que algumas espécies de aves a gente consegue fazer a sexagem observando essa papila, tá? Não é ela que se observa no pintinho, não, tá? Pintinho é um mistério à parte, que os chineses não revelam muito como é que é feito, não. Tá? Se for uma fêmea, no urodeu vai abrir quem, gente? O oviduto, tá? E sempre o oviduto esquerdo, porque o direito ele involui, tá bom? Na grande maioria das aves, o oviduto direito involui, fica só o esquerdo, tá bom? Já os ductos deferentes, não, um de cada lado. Observe aqui o ducto deferente chegando na parede da cloaca. Ele vai se abrir aqui, não está mostrando a abertura dele. E o terceiro segmento é o proctodeu, que tem função de formação do falo. Falo é o análogo ao pênis do mamífero. Ave tem pênis? Não, não tem pênis. Por quê? Não tem corpo esponjoso, não tem corpo cavernoso, não é encurtado por sangue. Tá? Então, matou. Não tem jeito de ter pênis aqui. Porque ele tem uma estrutura chamada de falo, tá? Que é formada a partir do proctodeu. Por engurgitamento desses corpos fálicos laterais e mediano, que ficam aqui, ó, lateral, desculpa, lateral e mediano, tá? Quando o galo fica excitado, o fluxo sanguíneo aumenta, de dentro dos vasos sanguíneos sai linfa, a linfa engurgita esse tufo, o sangue passa por aqui, por esse tufo de capilares, com muita pressão, então o líquido sai e as células ficam engurgitando isso aqui com linfa. É um edema, né? Você torceu seu pé, um dia você teve um edema no pé, tá? O edema que se forma aqui é um edema muito temporário, muito rápido, né? O galo vai depois conectar esse falo, olha, parece um biquinho, né? Uma calha em que ele vai encostar o falo na cloaca da fêmea, depositando o sêmen aonde? Na abertura do oviduto. Essa estrutura aqui, na galinha, durante a cópula, nas fêmeas, de uma forma geral, essa estrutura, ela vem parar bem aqui fora, olha. O sêmen não cai aqui, gente, vai percorrer esse espaço aqui à procura desse buraco, não. O oviduto, ele vai se abrir externamente e o falo vai, né, depositar o sêmen diretamente no oviduto, que é o que a gente faz também durante a inseminação artificial, tá bom? Ou o que a gente procura fazer. Em galinha, peru, a gente sempre consegue fazer isso. Animais muito pequenos, como periquito, canário, a gente não consegue fazer isso, a gente deposita diretamente na cloaca, tá bom? Algumas aves têm o falo protraível. O nome é difícil, mas o que que significa isso? Que o falo, olha, ao se engurgitar, o proctodeu, ao se engurgitar, forma uma estrutura em formato de espiral. Isso aqui é o falo de uma avestruz, tá bom? Isso aqui é o intestino grosso, o coprodeu, olha só, o urodeu. Abertura dos ureteres para saída de urina, urato, abertura as papilas do ducto deferente, que depositam o sêmen numa calha, que escorre por essa calha, né? Nesse caso aqui, nessas espécies, o falo, ele penetra o oviduto, ele vai lá dentro e deposita o sêmen lá dentro.
Durante a coleta de sêmen, a gente pode interceptar o sêmen logo aqui, ó. Você pode pegar uma pipeta acoplada na micro, uma ponteira acoplada numa micro pipeta ou uma seringuinha e já pegar o sêmen aqui, ó, em vez de pegar aqui na pontinha. Para você evitar que ele vá se perdendo ao longo dessa calha, tá? Essa é uma característica também do pato, do ganso, ou seja, aves aquáticas e das ratitas, avestruz, ema, emu, casuar, tá bom? Esse falo, gente, ele já existe lá dentro, tá? Ele não se forma assim, num estalar de dedos, não. Ele tá lá dentro da cloaca, só que ele tá involuído, né? Involuído na palavra muito bem, né? Tá quietinho lá dentro, pequenininho, tá? Isso aqui é um trabalho que mostra a morfologia. Então, foi pegou uma pinça e pegou a pontinha dele e puxou ele para fora, olha. Mostrando que ele já tem o seu formato de espiral, ele tem aquela calha central que conduz o sêmen. O que acontece é que durante a cópula, a ave excitada, ingurgita de sêmen, isso aqui aumenta e extravasa, tá? Aparece. Aqui mostrando também o falo protraído também é uma característica das perdizes, tá bom? Isso é um trabalho feito lá em Jaboticabal. Então, mostrando para vocês, olha, aqui é o sêmen coletado, o tubo de Pendorfin. E agora, então, coleta de sêmen, que acho que está todo mundo curioso, né? Parece engraçado, mas não é raro, gente, dentro da academia, né, dentro da universidade, eu falar que eu trabalho com reprodução de ave, alguém falar assim: ué, mas coleta sêmen de ave? É possível? A ave tem sêmen? Algumas perguntas até meio toscas, né? Se não tem sêmen, como é que reproduz, não é? Ah, eu acho que a pessoa não se liga nesse tipo de pergunta, mas dentro da academia. Se fosse fora da universidade, eu até entenderia, né? Então, leigo talvez não entenda muito bem disso. Mas dentro da própria academia. Isso mostra, então, a falha que a gente tem nos nossos cursos, né? Quer seja de veterinária, zootecnia, às vezes biologia também, na ausência de informações sobre coleta de sêmen em aves, sobre reprodução de aves. E olha que é uma área que tem se expandido bastante. A coleta de sêmen foi desenvolvida muito tempo atrás, em 1935, por esses dois autores, Burroughs e Queens. Eu estou destacando isso daqui. Porque praticamente todas as formas de coleta de sêmen, os protocolos de coleta de sêmen em aves, têm alguma pitada do que veio daqui, tá? São geralmente modificações por conta de especializações da ave, mas vieram desse tipo de coleta aqui, que é feita uma massagem dorso abdominal. Daqui a pouco eu comento com vocês, tá? Existe algum tipo de coleta de sêmen, que pode ser a cooperativa. A cooperativa, você praticamente não encosta a mão no macho. Você pode usar uma fêmea, né? O macho fica separado, usa uma fêmea e o macho depois ele é adaptado, né? Ele acostuma com esse procedimento, ele vem e copula. E aí você vai com uma plaquinha de vidro ou uma outra estrutura que intercepta o sêmen. Isso é muito bom porque não causa estresse, um sêmen de muita boa qualidade, um bom volume, né? Pouca contaminação, então seria o ideal. A gente usar, pode ser uma fêmea mesmo ou um próprio manequim. Tá? Aqui, por exemplo, nesse animal, que é um tragopan, olha só, isso aqui é um boneco, tá? Ele foi acostumado, ele foi imprintado a copular com esse boneco, então eles conseguem coletar. Pode tanto o ser humano interceptar aqui, se o animal for manso para isso, ou você pode fazer uma estrutura com um plástico, alguma coisa que intercepte aqui o sêmen para que você possa coletar logo depois da cópula. Aqui uma coleta voluntária de sêmen de falcão gerifáltico, falcão rugicolus. Alguns falcões eles são imprintados, né? Eles são criados desde pequenos. E aí, uma determinada fase da vida, o falcão ele começa a encarar aquela pessoa, o tratador dele, o treinador dele, como parceiro sexual. E aí eles usam esse chapéu aí, ó, cheio de buraquinhos. Cheio de pequena buraquinhos. E o animal vai lá e copula, tá? Isso aqui é uma maravilha, né? Pra quem trabalha com reprodução de aves, você não tem que pegar o animal, não tem estresse, você consegue coletar um sêmen com bom volume, sem contaminação. Em ave é muito comum haver contaminação durante a coleta de sêmen, mas numa metodologia como essa, é muito pouco contaminação, tá?
É um pouco engraçado, né? Não deixa de ser. Eu concordo com quem tá achando que tá rindo aí do outro lado, não vejo vocês, né? É meio, às vezes, até constrangedor. Mas, gente, para quem trabalha com reprodução de aves, isso aqui é, né, fantástico, tá bom? Uma outra forma de coleta de sêmen também é cooperativa. Vocês não devem estar ouvindo. Tá alto até demais para mim. A pessoa coloca a mão dentro do recinto, tá? A luva, ela também, ó, tem vários pequenos sulcos, né? Valetinhas. E ele vai vocalizando, e o animal também vai vocalizando e copula na mão dele. Isso aqui é um tubo de microhematócrito com sêmen dentro. Isso aqui era para vocês verem, mas não tá dando ver porque a imagem ela não colabora muito, tá? E uma outra forma também fantástica. Quais que são os pontos negativos desse tipo de coleta, gente? Você tem que adaptar o animal, não é? Não é da noite para o dia que você consegue fazer isso. Então, isso demanda tempo, demanda trabalho, tá? A gente tem aqui uma outro tipo de coleta, olha que manequim tosco, mas que funciona, tá? Isso aqui é uma espécie de oubara. Isso aqui é da África, Ásia, tá? Então o bicho é adaptado, olha, a copular com esse manequim feioso aqui. Eu vou passar um pouquinho. Peraí que tá. Olha, o sêmen, que eu passei demais, né? A pessoa tá lá, olha lá, enfiou a mão de baixo com uma placa de Petri e coletou o sêmen. Olha que legal. Com isso aqui, gente, a gente consegue, com essa gotinha, essas microgotas, a gente faz miséria, tá bom? Em termos de pesquisa, principalmente, a gente consegue fazer muita coisa aqui. Porque em ave, quase nada é pesquisado, a gente tem muito pouca informação. Então, a gente consegue fazer muita coisa aqui, tá? Perguntar à produção aí, vocês estão vendo o slide novo? Tá no slide coleta de sêmen forçada. É isso mesmo? Beleza, beleza. Então tá certo. Então, pessoal, a gente viu a anterior, né? As anteriores, que é a cooperativa. O animal vai lá por conta própria e ejacula. Agora, a gente tem o que a gente chama de coleta de sêmen forçada, em que a gente manuseia o animal. Então, de certa forma, a gente está comprimindo ali estruturas do corpo do animal para que ele possa ejacular. É como se tivesse uma forcinha a mais, tá bom? Aqui a gente tem coleta de sêmen em perus, ali em Goiás, que é um maior polo produção de perus do Brasil, boa parte da produção para exportação. Não sei se vocês sabiam, gente, mas 100% da produção de perus da linha comercial, né, industrial, que a gente chama, é feita a partir de coleta de sêmen e inseminação artificial, tá? Não existe cópula natural entre esses animais, tá? Nas granjas. Existe um galpão de macho separado de fêmeas. O cara vai lá, coleta o sêmen, depois o carinha leva para outro galpão ao lado para poder inseminar as fêmeas. Mas por que que acontece isso? Gente, olha o tamanho do peru. Alguém vai rir falando, me ouvir falando aí, né? O tamanho do peru. Gente, é enorme. Um bicho desse pesa cerca de 25 quilos, né? É mais do que a maioria dos cachorros que vocês têm em casa. E a fêmea pesa metade ou menos da metade. Então, o animal não consegue copular, tá? Ele não existe coaptação boa entre macho e fêmea. Então, o que salva a produção é justamente a inseminação artificial, tá certo? Então, é uma área bastante legal para quem vai trabalhar. As sêmeas são inseminadas a cada 15 dias por conta do armazenamento de sêmen que acontece nas fêmeas. E aqui, só chamar a atenção, existe uma cadeira especial aqui. Os animais são super habituados, olha. Geralmente a coleta de sêmen é feita de madrugada, os animais são mais quietos, tá? Só de colocar o bicho ali, olha, né? Tem um adaptador para as pernas, para ele ficar de cabeça para baixo.
O coletor, ó, aqui eu falo, gente, ó, corpos fálicos se projetando aqui. O cara basta eu apertar ali que vai sair. Significa que qualquer ave que eu chegar e apertar vai sair? Não, não vai mesmo, tá? Os animais estão adaptados, eles foram treinados para isso, tá? Existe uma regra, vou dizer uma regra, mas uma prerrogativa que é importante na coleta de sêmen de aves é que animal e coletador estejam adaptados um ao outro. O que que significa, gente? Se eu vou pegar um galo, que é um dos mais fáceis para coletar sêmen, eu começo a treinar naquele animal, ele vai se habituando ao peso da minha mão, tá? E eu vou me habituando também à força que eu vou colocar ali para que ele colete sêmen. Nos cursos aqui, assim, vai ser curioso de ver. Você passa a técnica, explica direitinho, o aluno vai lá e faz praticamente direitinho, mas ele não coleta. Aí, um dos nossos alunos treinados vai lá, pega e coleta. Por quê? Porque a ave está habituada a um tipo de força que é exercido ali, de velocidade, e se a pessoa não tiver adaptada aquilo ali, ela aperta demais, ela aperta de menos, vai muito devagar, muito depressa. Então, o animal tem que estar adaptado à mão e a mão tem que estar adaptada ao animal, tá bom? Aqui a gente tem um outro videozinho de reprodução de galinha da Angola. Não a galinha da Angola mais pé duro que a gente vê por aí, não. É uma galinha da Angola produzida no Ceará, ela é francesa, tá? Para a produção de carne. Então, vamos ver se vai rodar aqui. Numa granja, em que eles fazem também inseminação artificial. Puramente a inseminação artificial, por quê? Porque na galinha da Angola, no galo também acontece isso, mas um pouco menos. Deixa eu passar a reportagem. Acho que vocês não estão ouvindo, né? Não tem importância não ouvir, tá, gente? Tá alto aqui, me desconcentrou. Vou tirar aqui que fica mais fácil. Galinha da Angola tem a tendência a formar harém. Então, o macho escolhe ali duas, três fêmeas e quer copular apenas com elas. E deixa as outras sem copular, então diminuindo a fertilidade dos ovos. Então, o que que eles fazem? Eles coletam sêmen de um macho. E consegue ali fecundar até seis fêmeas, tá? Isso pode ser até mais. Quando você tem um microscópio que te auxilia na avaliação microscópica, você avalia concentração, utilidade, vigor, você pode expandir isso aí para muito mais que seis. Mas na prática ali, eles usam o quê? Uma grande concentração de sêmen para poder garantir a fertilização dos ovos com uma margem grande de erro, tá bom? Então, vou passar um pouquinho aqui. Então, aqui, ó, ele tá pegando um diluidor. Lá eles usam uma água de coco em pó, tá bom? Dilui em água destilada para aumentar o volume do sêmen durante a inseminação. E aí, olha. O coletador vai lá, ó, coleta o sêmen. Depois ele, dentro do frasquinho já tinha um diluidor, ele põe aquilo ali numa pistola com se determina o volume. E olha o viduto sendo exposto, ele vai lá, coloca ali geralmente 0,1 ml de sêmen diluído, tá? O que é suficiente para fertilizar aí os ovos de uma semana. Ok, voltei para a apresentação, espero que esteja aí. E agora, a última parte, que é a eletroejaculação. Eletroejaculação em aves, ela foi desenvolvida para marrecos, na China, onde existe uma produção muito intensa de marrecos. Existem alguns trabalhos bem antigos com eletroejaculação em marreco, tá? E em aves, talvez o exemplo mais emblemático da eletroejaculação, onde ela foi utilizada, é com as arelinhas azuis. Isso lá, quando a grande parte delas estava sob posse de um sheik ricaço da Arábia Saudita, acho que era a Arábia Saudita, e onde dois alemães, especialmente dois alemães, foram levados para lá para poder fazer.
Então, existe esse trabalho, vocês podem procurar depois, se vocês quiserem. Não detalha muito, mas isso aqui é uma probe que é introduzida dentro da cloaca do macho, né? Isso aqui são a parte dos eletrodos que entram em contato com a cloaca e vão dar um choquezinho ali na cloaca. E essas aqui são as aberturas, onde o sêmen vai entrar durante a ejaculação. Não me perguntem como, tá? Porque eu acho isso aqui bem, bem, bem diferente, tá? Aqui dentro tem um tubinho de microhematócrito, de vidro, que ele coleta o sêmen, depois ele leva esse tubinho para o microscópio, uma avaliação rápida, né? Onde ele vê que tem aqui, ó, pouco santozoide, está pouco concentrado, a gente vê que a luz passa mais, a gente não vê esses risquinhos pretos, pontinhos pretos, que à medida que vai aumentando a concentração, tem um sêmen mais bem concentrado. E daí eles já tiravam um rápido e inseminavam as fêmeas, porque não tinha, né, não queriam se dar o luxo de manipular muito esse sêmen, correndo, né, o fatal risco de diminuir a sua qualidade. Algumas galinhas nasceram desse procedimento de coleta de sêmen, por eletroejaculação e inseminação artificial. Mas hoje isso não é mais utilizado porque essas galinhas azuis elas foram doadas para o ACTP, não é? Acho que é ACTP, que é a CTP, que é um dos criatórios conservacionistas mais bem desenvolvidos do mundo, que fica na Alemanha. Depois vocês procuram na internet, é bem legal. Eles só trabalham com aves assim altamente ameaçadas de extinção, dentre eles araras azuis, e foi de lá que vieram as 50 araras azuis aqui para o Brasil, que hoje estão lá no Curaçá, no norte da Bahia, sendo preparadas para serem soltas e para reproduzirem em cativeiro também, tá? Ah, tem um trabalho também do professor Ricardo, eu esqueci o sobrenome dele agora, da USP. Tem um trabalho também com eletroejaculação em aves no zoológico. Vocês podem procurar, que é bem interessante. E aí, gente, coletou o sêmen, o que eu faço com esse sêmen, né? Algumas avaliações bem básicas, começam pela avaliação macroscópica, aquilo que eu estou olhando vendo a olho nu. Então, assim, não pode ter fezes, né? Não pode ter detrito. Aí, que detrito, Juliano? Às vezes você está coletando sêmen de um galo que está pingando de piolho, gente. E não é raro, por incrível que pareça, cair um piolho, um carrapato dentro do sêmen. Pena, né? A sujeira, esteja grudada na pena. A gente não quer nada disso no sêmen porque isso diminui a motilidade. Sangue oriundo da. Às vezes, quem está coletando aperta demais a cloaca e sai sangue. Urina e urato que vem junto por conta da compressão da cloaca, que é um dos. Das características negativas da coleta forçada, né? Da mesma da eletroejaculação, que é justamente contaminação com urina e com urato. A vantagem é que sêmen de ave geralmente é muito bem resistente a todos esses tipos de componentes, tá? Principalmente quando a gente fala de galo. O galo tem um sêmen fantástico, né? O galo, você joga o sêmen no chão, pisa, pisa em cima, você coleta, depois você avalia, tá, tem o espermatozoide vivo lá, tá bom? O aspecto, então, a gente quer um sêmen branco, a creme. Muitas vezes vem um sêmen com uma coloração translúcida. Opa! Aconteceu alguma coisa aqui. Pera aí, gente. Voltou. Ah, voltei para o slide, tá, de avaliação inicial macroscópica. Se não tiver aí, vocês me falam. Ah, às vezes vem um sêmen translúcido, né, aquoso, o que significa que ele tem uma baixa concentração de espermatozoides, às vezes até ausência deles, tá? Ah, uma consistência que seja leitosa ou cremosa, desculpa, aquoso está se referindo à consistência, tá? Aspecto é a coloração, tá? A consistência, que é o leitoso ou cremoso, significa que ele é altamente concentrado. Quanto mais espermatozoide, mais denso é aquele sêmen. Lembra que não tem glândula anexa, então o volume ele é bem pequenininho. E também ele é altamente concentrado, tá bom? Algumas alterações. Às vezes o sêmen está vermelho, contaminação com sangue. Amarelado, urina. Com fragmentos mais brancos, urato. Você mexe o ependorfe, assim, o tubo. Parece que tem fragmentos de flocos de neve lá dentro, que é contaminação com urato. E fragmentos escuros, possivelmente fezes. Mas, como eu disse para vocês, o sêmen de aves ele já está preparado, meio que preparado para esse tipo de contaminação. Porque ele vai ser despejado muitas vezes aonde? Na cloaca. Né? A cloaca ela é contaminada, não tem jeito.
tá? Então, é um sêmen realmente que resiste mais, ao contrário de um sêmen de mamífero, por exemplo, que uma gotinha de urina faz um estrago absurdo no sêmen. A avaliação microscópica, a primeira delas é motilidade, vigor, não é? Motilidade diz, se refere, então, à quantidade de espermatozoides móveis de 0 a 100, e o vigor é meio que a força de movimento, né? Espermatozoide. Às vezes ele está assim, balançando, ele está móvel, mas ele está lentinho, então vigor mais ou menos 1. E às vezes ele está assim, ó, né? Móvel e com uma força para nadar. É muito grande, então tem um vigor 5, né? O vigor ele varia de 1 a 5, 0, né? Não tem vigor nenhum. Alguém pode estar se perguntando, o que é isso daqui, né? Parece um cometa. Isso aqui é porque provavelmente esse sêmen estava contaminado, às vezes por urato, né? Aqui também, olha. E o espermatozoide tem uma característica de se fixar, é como se ele encarasse ali como se fosse um ovócito. Eles vão se fixando, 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 parecendo um cometa. Que as cabeças estão unidas aqui, isso tudo que vocês estão vendo aqui é cauda, tá bom? Aqui uma outra imagem, mostrando um sêmen muito boa qualidade, né? Olha só, alta motilidade, ou vigor, né? Todo mundo nadando, né, em linha reta, com uma força de contração muito rápido, de batimento. A concentração que a gente faz na câmara de Neubauer, não vou ficar detalhando aqui, tá bom? A gente perde muito tempo com uma coisa que é muito prática. No nosso curso, a gente mostra direitinho como fazer diluição, contagem na câmara de Neubauer, colocar na fórmula os resultados, tá bom? A avaliação microscópica. A eosina e nigrosina são os mais utilizados, mais comum, que é o mais barato. Né? Marca de rosa, espermatozoides não viáveis, né? Ou eles estão mortos, ou eles vão morrer, porque eles não conseguem expulsar a eosina daqui de dentro. A nigrosina ela forma um background, né? Seria um pano de fundo aqui mais roxeado, que nessa figura não ficou muito bom. Por quê? Porque senão, ó, olha a cabeça dos espermatozoides, como é que ela ficou bem transparente, a gente não enxerga direito. Então a gente precisa de um pano de fundo aqui roxo para poder destacar as cabeças. Ou sonda fluorescente, que é fantástica, né? Porque ela é muito específica. Ela marca realmente, ó, o iodeto de propílio, marca o DNA de vermelho. Né, nas células com defeito, com mortas ou que vão morrer, ou seja, não viáveis, e o SAI, BBR, vai marcar de verde, ou a carboxifluorouracilina vai marcar de verde aqueles espermatozoides que estão intactos, com DNA íntegro, né, sem lesões de membrana, tá bom? E aqui você não tem dúvida, né, que o que está vermelho ou o alaranjado é morto, ou vai morrer, e o que está em verde é que está íntegro. A avaliação da morfologia também, ou seja, da forma, é bastante interessante. A gente observa aqui ao lado, espermatozoide de periquito australiano. Observem, né, a cabeça, peça intermediária, né, proporcional aqui em termos de diâmetro, cauda. E olha que chama atenção aqui, olha, uma peça intermediária inchada, né? Provavelmente espermatozoide aqui não está viável, vai morrer muito rapidamente. Aqui uma dobra de peça intermediária. E a gente vê diversos tipos de patologia, desde o enrolamento, isso aqui é muito raro a gente ver, não sei quando você coloca no meio hipoosmótico, em que o líquido entra aqui e enrola, mas isso aqui é mais raro de ver. É mais comum a gente ver essas dobras de cabeça ou peça intermediária, então dobra de cabeça, olha. Pegando quase que a peça intermediária, né? A dobra de cauda, a desintegração de cabeça, tá? Alguns efeitos aí na formação do espermatozoide são. Em sêmen de galo, a gente raramente vê isso aqui, galo, codorna. A gente consegue ver mais isso daqui em sêmen de aves, que geralmente são monogâmicas, cujo sêmen não é de muito boa qualidade, tá? Ó, cabeças inchadas, né, que rapidamente vão se desintegrar, uma cabeça normal. Você pode associar a morfologia com a viabilidade. Viabilidade é o que você usa a eosina nigrosina. Então, por exemplo, esse espermatozoide estava vivo, porque ele não está corado, mas ele é totalmente anormal. Esse aqui já é normal, mas está morto, tá? Um normal vivo. Um anormal, cabeça normal, né? E também corado, morto. Geralmente que a gente quer ver isso daqui. Um fundo, né, roxo, com todas as cabeças transparentes. Ou seja, não entrou eosina, a eosina foi expulsa lá de dentro. Está todo mundo com a membrana íntegra. O manual de
né, de exame andrológico, avaliação de sêmen do Colégio Brasileiro de Reprodução Animal, tem uma sessão para aves, especificamente para galo. Então, o que que a gente deseja ver no sêmen de boa qualidade de um galo? Né, que o volume está ali entre 0,5, ou seja, 0,5 ml, 1 ml, movimento de massa presente, ou seja, pega uma gotinha do sêmen, joga na lâmina. A gente vê aquelas células, né, todas navegando para um lado, para o outro, mostrando esse movimento de massa, que denota que ele é altamente concentrado, motilidade maior ou igual a 80%, um vigor maior ou igual a 3. O número total de espermatozoides daquele ejaculado, que varia entre 2 e 10 bilhões, observe agora, tá? É bilhões de espermatozoides no ejaculado. Que os normais sejam acima de 90%. Você pode coletar sêmen de 3 a 5 vezes por semana, isso é uma dúvida comum, o pessoal pergunta em galo. Pode ser até todos os dias, mas é recomendado seja que seja de 3 a 5 vezes por semana. A única coisa que vai acontecer é que o volume vai diminuir um pouco, tá? Nas coletas mais próximas uma da outra. Uma dose inseminante, ela varia entre 50 a 200 milhões. Isso varia conforme a qualidade do sêmen. Sêmen de uma ótima qualidade, respeitando todos esses parâmetros aqui, a gente pode fazer uma dose de 50 milhões. Com alguma diminuição de algum parâmetro aqui, a gente vai aumentando um pouco mais a dose para garantir índices altos de fertilidade. Tá? E o volume da dose, ele é muito pequenininho, gente. Varia entre 0,02 e 0,05. Ah, não é 1 ml? Não, não, não é 1 ml. A gente geralmente faz 0,1 ml quando a gente não tem avaliação nenhuma, né? Tá, avaliação no olho, no olho nu. A gente coloca 0,1 ml de sêmen diluído, ou sêmen concentrado também, se você não tem diluidor. Mas se colocar um volume muito grande, acaba havendo regurgitação e desperdício de sêmen, tá? Quais são os diluentes, gente? Como vocês viram no vídeo da galinha da Angola, pode ser usado água de coco em pó. Onde é produzido isso? Na Universidade do Ceará que faz, tá? Soro fisiológico estéril é perfeito quando você quer fazer, quando você quer coletar o sêmen, diluir e inseminar, tá? Em galo você tem mais ou menos aí um prazo de 1 hora para poder fazer isso. Passado a 1 hora, a motilidade, a qualidade do sêmen começa a cair, né? Porque o soro fisiológico não tem nutrientes, não tem estabilizadores de pH, tá? O ringue lactato também é uma boa pedida, o ringue modificado, mas também tem que ser utilizado no prazo aí de 1 hora. Leite, BPCE, BWW são diluidores que foram desenvolvidos especificamente para sêmen de galo, peru, tá? E também são utilizados em outras espécies, mas foram voltados para essas duas espécies principais, galo e peru. Já são diluidores mais caros, porque tem vários componentes, como nutrientes, reguladores de pH, que podem manter o sêmen resfriado por mais tempo, 24 horas, 48 horas. É claro que a partir de 24 horas a qualidade começa a cair muito. Mas eu posso coletar sêmen de um galo hoje, diluir em leite, colocá-lo na geladeira a 4 graus, e no dia seguinte utilizá-lo para inseminação artificial e conseguir altos índices de fertilidade. Aqui não é o alvo da aula, mas é rapidinho, só para mostrar para vocês aqui algumas características interessantes que a gente tem que ter noção para a inseminação artificial. Então, nos machos, o armazenamento é nos ductos deferentes, não é? Algumas espécies têm aqui no finalzinho do ducto deferente, a gente chama de glomérula sinal, que é comum em periquito, canários e outros aves de pequeno porte. Ou seja, o ducto ao chegar ali, ele forma um novelo de lã. Então, só de você apertar mecanicamente ali, o sêmen, você consegue coletar sêmen. Então, quem tem periquito australiano em casa, pode fazer o teste, né? Vai nos machos, vai dar uma apertadinha assim, ó. É como se fosse um pequeno apertão. Não chega nem a ser um beliscão, não. Uma apertadinha. Muitas vezes, uma gotinha de sêmen é extravasada, tá? Nas fêmeas, gente, elas que são aqui as, vou dizer assim, as protagonistas em termos de armazenamento de sêmen. Porque enquanto aqui no galo permanece 3 dias, na galinha permanece 21 dias. Isso mesmo, tá? O sêmen que chegou aqui, olha, ele é armazenado em glândulas hospedeiras nessa região, transição de útero-vagina, são segmentos do oviduto, e também em glândulas infundibulares. Então aqui, o fica viável durante 21 dias ou mais. Então, de uma forma, forma geral, a gente estimula ou preconiza
que nas galinhas a inseminação ela seja feita uma vez por semana, porque a partir de uma de 7 dias a fertilidade ela pode oscilar. A galinha pode pôr um ovo infértil, infértil, fértil novamente, depois infértil. Então, com o intervalo de uma semana, a gente garante que essa população de espermatozoides aqui vai fecundar, né, os ovos da postos naquele intervalo de uma semana, tá bom? Isso aqui é um trabalho feito em codorna, mostrando o corte histológico das glândulas da transição útero-vaginal, né, olha, as pregas. E dentro dessas pregas, dessa região, existem glândulas tubulares, olha, no corte transversal, corte longitudinal, mostrando no seu interior cabeça de espermatozoide. São glândulas que têm uma monocamada de células epiteliais. Aqui dentro, elas são capazes de retirar o cálcio do meio, baixando drasticamente a motilidade do espermatozoide. Então, é como se ele ficasse hibernando. Até que um determinado estímulo, que pode ser a passagem do ovo, que está sendo posto, rico em cálcio, ou estímulo hormonal, esses espermatozoides, eles saem dessa dormência, se libertam dessas glândulas e vão subir em direção ao infundíbulo, tá? Nas glândulas infundibulares, a gente vê as pregas da parede. Nessas pregas, a gente observa também glândulas de forma semelhante. Isso aqui está mostrando a cabeça do espermatozoide, tá? Aqui também a cabeça do espermatozoide dentro dessas glândulas, tá bom? Na codorna aí, varia mais ou menos entre 10 dias o intervalo da presença de espermatozoides dentro dessas glândulas a partir do dia, né, zero da inseminação artificial. Ou inseminação por cópula também. Tá? Então, durante 10 dias, a gente consegue observar os espermatozoides dentro dessas glândulas. Aqui, só por curiosidade, a gente viu uma coleta de sêmen involuntária, vamos ver agora uma involuntária. Desculpa. Vamos ver uma voluntária também. Vocês estão vendo o vídeo, né? Espero que sim. Então, olha, uma fêmea de uma ave de rapina aqui, olha, onde ela foi treinada, ele fica vocalizando ela também, e ela expõe a cloaca, né? Expõe o oviduto, ele vai dentro do oviduto e coloca o sêmen. Depois ele faz uma massagem no dorso dela para estimular a contração do oviduto, né? Com a extensão do espermatozoide. E no final ela ganha um reforço positivo, que aqui é um pedacinho de codorna ali para ela comer. Tá certo? É isso, pessoal. Então, é isso que eu tinha para falar com vocês, né? Eu coloquei essa foto aqui, é emblemática, né? Nesse período aí. As ararinhas chegaram no ano passado, isso do ano passado, né? Acho que foi isso no ano passado, sim. Já no meio da pandemia ali, início da pandemia. Então foram 50 ararinhas azuis que foram trazidas para o Brasil. Hoje elas estão lá se habituando à temperatura, né? Na Alemanha elas passavam por períodos de neve, e aqui é um calor intenso. Lá no Curaçá, na Bahia, é um calor intenso na maior parte do ano. Então se habituando também à alimentação. A proposta é que algumas sejam soltas, outras possam reproduzir em cativeiro, que seus filhotes sejam soltos, e outras ainda vão pôr seus ovos vão ser colocados em ninhos de maracanã, que é a espécie com porte mais próximo, para que esses ovos de ararinha sejam chocados por mães, chamam de ama seca, não é? Para que eles possam nascer em vida livre, tá? É bastante interessante. E por último aqui, agradecer ao pessoal do GEREP, né? Que gentilmente me mandou um presentinho, fiquei muito feliz. É, um café e uma xícara, já ficou de estimação aqui em casa. O café estava uma delícia, tá? E agradecer aí o convite de vocês e me colocar agora à disposição para responder perguntas. Meninas. Oi, prof. Olá, gente, eu vou pegar aqui para ver vocês. A palestra foi incrível, muito obrigada. E a gente que agradece pela sua disponibilização de tempo aqui, de conhecimento, de passar essa tarde com a gente. Pessoal, primeiramente gostaria de falar que a lista de presença já está aqui nos comentários. Então é importante que vocês assinem para receber o certificado.
Enfim, Pro, aqui a gente tem várias perguntas, vários elogios, que a didática foi ótima da palestra. Então, vamos começar. Obrigado, satisfeito. Tentei ser simples, né? Tentei mostrar bastante informação, mas também tentei usar uma linguagem um pouco mais fácil, né? A gente está no fim do ano, né? Então, o horário também, vou deixar para vocês. Eu lancei a isca para trazer vocês aqui para o curso, né? Eu tenho certeza, se vocês vierem no curso, vocês não vão se arrepender, né? Eu fiz esse curso em Pelotas, na época, ficou um pouquinho longe para a gente se deslocar, e tem 2 anos aí que a Denise vem dar esse curso aqui em Lavras, está passando bastão para mim também, e aí aqui vocês vão aprender tudo, né? De coletar, manusear, olhar no microscópio, utilidade, vigor, teste de penetração espermática em membrana periviterina, né, técnicas, desde as mais simples, as mais avançadas. Então, assim, é muito bom. Vamos lá, vou parar de falar. Pode lançar as perguntas aí. Imagina, gente. Já fica aí para o pessoal que tiver interesse para se inscrever aí no curso. Então, vamos começar pela pergunta do Jorge. Boa tarde. A sexagem é feita com folículo da pena? Jorge, pode ser feito com qualquer material que você tenha ali, principalmente hemácias, né? Células do sangue, pode ser também leucócitos, né? As hemácias são nucleadas. Então, quando a gente vai coletar de pena, a gente precisa ter que venha a polpa da pena jovem. E essa polpa da pena, ela é rica em células que estão ali mitoticamente ativas, também tem um pouquinho de sangue ali. Uma pena velha, por exemplo, que caiu no viveiro, pode fazer? Pode fazer. Mas a chance de você não conseguir coletar DNA íntegro é muito grande. Então, você corre o risco de perder aquela análise. Então, isso só é feito quando você, por exemplo, quer fazer da natureza, né? Você não tem acesso à ave para poder tirar uma pena dela, aí tudo bem, você vai no ninho ou no local onde você tem, por exemplo, né, gaviões que deixam cair uma pena, você pode fazer isso. Mas aves de cativeiro, a gente não utiliza esse método. A gente ou arranca uma peninha ou a gente coleta um pouco de sangue. Pode ser tanto pelo por uma veia, ou cortar a ponta da unha e coletar ali umas gotinhas de sangue. Aqui a gente tem a segunda pergunta, foi minha mesmo. Que foi: qual é a média de idade que os jovens atingem a maturidade sexual? Nossa, Maria Eduarda, mas aí você me aperta e me abraça, porque a gente tem assim... Ó, você vai pegar desde... Quanto menor a ave, mais rápida a sua maturidade sexual. Então, por exemplo, você tem um periquito australiano... em que alguns já começam a produzir sêmen a partir dos 3 meses de idade. Então, você vai pegar uma arara azul, cuja maturidade sexual vai ser lá a partir dos 4, 5 anos de vida. Então, a gente tem uma variação muito grande. Um galo, por exemplo, com 7 meses, ele está apto a reproduzir já. Então, isso varia muito entre as espécies. A gente sabe que quanto menor a espécie, geralmente mais rápido é seu ciclo reprodutivo. Uma espécie mais... de vida mais longa, né? Araras podem viver mais de 50, 80 anos. Elas têm uma maturidade sexual mais tardia. Tá bom, muito obrigada, Pro. Quais cuidados necessários para manter o sêmen viável? Ótima pergunta, porque eu esqueci de falar na palestra que a gente usa em aves temperatura ambiente. Tá? A gente não usa temperatura a 37 graus, conforme o mamífero, ou 40 graus, que seria equivalente nas aves. Por que a gente não trabalha com temperaturas elevadas na manipulação do sêmen? Porque a gente estimula um reflexo do espermatozoide para diminuir a motilidade. Então, rapidamente ele para. E aí você perde aquele parâmetro de motilidade e vigor. E aí você não sabe se a célula está morta ou se está viva, a não ser que você faça uma coloração, um teste de viabilidade. Então, sempre temperatura ambiente, por volta dos 25 graus, seria o ideal. Tá? Cuidados necessários... o máximo de higiene possível, tá? Então, usar frascos que ou estéreis ou o mais limpo possíveis, que eles não tenham nenhum tipo de componente ali, resquício de formol. Todo material que você usa com formol tem que ser descartável, não pode ser utilizado para sêmen. Então, às vezes você usa um tubinho de Eppendorf para poder fazer concentração e você usa formol. Esse frasco nunca mais pode ser utilizado para manusear um sêmen viável, né, vivo. São todos vivos. Então, não pode ter resquício de detergente, nada disso.
Então, material o mais limpo possível, temperatura ambiente. E quando a gente pensa, né, em congelamento de sêmen, a gente parte aí para o uso do nitrogênio líquido e também de crioprotetores, que podem, por exemplo, ser dimetilacetamida, dimetilsulfóxido, gema de ovo, alguns açúcares que fazem mais a questão de osmolaridade externa. Então, para a gente poder congelar esse sêmen. Perfeito, pronto. Próxima pergunta da Fernanda. Como a ave se excita com o boneco e com a luva? Tá, tudo é uma questão de imprint. O que é o imprint? É você meio que colocar dentro da cabeça da ave, né, que aquilo ali é um parceiro sexual. Isso acontece de uma hora para outra? Não. Em falcões, por exemplo, isso é feito com o animal desde pequenininho. Então, o falcão, né, geralmente ele nasce numa incubadora e ele vai sendo tratado por uma pessoa, tá? E ele vai encarando aquela pessoa primeiro como um pai ou uma mãe, tá? Quando ele atinge a maturidade sexual, não é raro que essa ave deixe de encará-lo como pai e mãe e passe a encará-lo como parceiro sexual. Então, não sei se vocês já ouviram, mas não é raro as pessoas que criam agapornis, calopsita, periquito australiano, esses mansos, de ser o macho, ele copular com a mão da pessoa, né? Deixou de encará-lo como pai e mãe, como provedor, agora como parceiro sexual. Então, isso é o processo que a gente chama de imprint. Quando a gente quer soltar uma espécie, como foi feito com o condor californiano, depois vocês procuram na internet, vocês vão ver que esses condores nasciam, esses ovos, né, eram pegos na natureza ou de casais, levados para incubadora, e eles nunca viam um ser humano, né? Eles usavam fantoches na mão, mimetizando a cabeça da mãe e do pai, para poder tratar esses filhotes de tal forma que eles nunca foram imprintados, eles nunca encararam o ser humano como um parceiro, como pai e mãe, nem como parceiro, para serem soltos novamente e depois encararem os indivíduos da própria espécie como parceiros. Então, no processo de imprint, a gente faz isso. E o que que vai acontecendo? Você vai estimulando aos poucos. No caso do boneco, por exemplo, você tem o boneco, você pode, por exemplo, fazendo massagens no ventre do animal ou no dorso do animal, né? Lembre que esse animal já é manso, tá? Isso vai estimulando o animal. Você coloca o bonequinho ali, você pode esfregar o bonequinho debaixo do animal. E alguns animais, gente, eles são assim incrivelmente tarados, vamos dizer assim, né? Ele vê aquele indivíduo ali tem alguma semelhança com o indivíduo da espécie, e ele vai copular, né? Vai ser muito natural. Então, isso vai depender da espécie. Outra coisa que pode ser feita, você pode usar, por exemplo, uma fêmea natural, né, uma fêmea viva, tá? Em que ele vai se adaptar a essa questão da monta, e depois você tira a fêmea e vai introduzindo o boneco. E ele vai se adaptando ao boneco de uma forma bastante tranquila. Legal, pronto. Agora a próxima pergunta da Catilene. No caso do Peru, parece fácil fazer essa coleta. É só vira ele e já tem o sêmen disponível? Ali, Catilene, é porque eles são adaptados há muito tempo, né? Uma vez adaptados, eles ficam muito fáceis, é realmente isso. Se ele está adaptado, o coletor vai chegar, vai colocar ele ali, ele sabe o que ele tem que fazer, né? Vai ter lá a diversãozinha dele, né? E pronto, tá? Mas se você pegar, por exemplo, um peru do fundo de quintal, por exemplo, fizer isso, ele vai ficar louco, né? Ele vai querer se matar ou matar você. Então, tudo vai depender muito de quantas vezes você está fazendo isso. Você vai adaptando o animal. Mesmo animal que é de fundo de quintal, que nunca foi coletado, você consegue coletar sêmen sim. Raramente você não consegue, tá? Mas vai depender do seu esforço, da frequência. Realmente a gente começa a fazer uma vez por semana, um animal que não está adaptado. Começa a fazer 2 vezes por semana, 3, 4, 5 vezes. E vai chegar uma hora que o animal vai, né, ser estimulado e vai ejacular, tá? Então, no vídeo parece muito fácil, mas esse animal passou por um período de adaptação, tá? Para poder chegar até ali. Outra coisa, o cara usa aquela cadeira é porque ele faz tudo sozinho, né? Ele coleta o sêmen sozinho. Se você tiver um auxiliar para te ajudar,
Geralmente a gente coloca o animal em cima de uma almofada, em cima do colo mesmo, e você faz o estímulo e uma outra pessoa coleta o sêmen. Próxima da Bia. É, o sêmen é coletado das aves. Não, o sêmen que é coletado das aves tem como fazer banco de sêmen? Tem, Beatriz. E não é feito de hoje. Na França, eles têm bancos de sêmen de décadas, né? Décadas. Ó, imagine só, né? Talvez vocês estão ouvindo pela primeira vez sobre coleta de sêmen em aves. E lá na França existem criobancos de sêmen, principalmente de galo. A França, ela tem várias espécies nativas de galo. Então, com medo de perder essa variabilidade genética, eles criaram criobancos de sêmen, de tecidos também de aves, para poder garantir aí que, né, surgindo aí, por exemplo, vamos dizer aí, um coronavírus aí fatal para aves, que mate tudo, né, você tem esse criobanco de material para poder inseminar e tentar formar uma nova raça mais resistente. Então, tem sim, tem até uma intenção que a gente gostaria muito de fazer isso. A Embrapa tem em Brasília, criou bancos de sêmen, se eu não me engano, de raças bovinas, principalmente essas mais rústicas, né? Que você tem, tá armazenado ali, porque se você precisar novamente daquele material de um animal mais rústico, né? Que muitas vezes era resistente a várias doenças, mas que não tinha aí uma grande produção de leite, por exemplo, ou de carne, mas está lá armazenado. Se for preciso, você tem como acessar. E aves também tem. Eu sei que a França tem há décadas, tá? Esses criobancos. Legal, prof. Ela também perguntou se você tem algum artigo para indicar. Sim, tenho vários, na verdade. De cabeça eu não lembro agora para te falar o nome, geralmente são todos em inglês, tá certo? Mas uma coisa que eu estimulo a todos vocês a fazerem é dar uma busca no Scholar Google, né? Que é a ferramenta do Google para artigo científico. Ah, lá vocês vão encontrar boa parte dos trabalhos que eu utilizei aqui. Periódicos da CAPES também, se vocês tiverem acesso. São fontes iniciais que vocês vão achar muita coisa. O que vocês podem colocar lá? Se vocês não dominam, não conseguem ler em inglês, coloquem em português mesmo. Reprodução de aves, sêmen de galo, sêmen de aves. Se você consegue já ler pelo menos o artigo em inglês, coloca lá avian semen, né? Avian reproduction. Esses tipos de palavras vão fazer com que a ferramenta mostre para vocês diversos artigos, tá? Mas podem me procurar também por e-mail. Meu e-mail é Juliano, é muito fácil meu e-mail. É Juliano, né? JU, tudo minúsculo, juliano@ufla, de Universidade Federal de Lavras.br. Pode me mandar que eu mando alguns para vocês. Aí, pessoal. Agora é do Ricardo. Você tem uma noção geral de quanto tempo as fêmeas conseguem manter espermatozoides viáveis no trato reprodutivo? Ou isso varia muito de acordo com a espécie? Sim, varia conforme a espécie, ó. Pesquisado e clássico. Galinhas podem manter por volta de 21 dias. Peruas, por volta de 40 dias, tá? Mas a gente usa 40 dias de intervalo de inseminação na perua? Não, a gente usa intervalo menor, de 15 dias. Na galinha, de 7 dias. E a gente sabe que a partir de 15 dias na perua, a fertilidade começa a diminuir, ela começa a variar, na verdade. Na galinha, a partir de 7 dias, começa a variar. Então, assim, ô Ricardo, outras espécies ou não foram estudadas ou eu não encontrei trabalhos. Mas é mais comum que não tenham sido estudados essa durabilidade dos espermatozoides. Codorna também tem, né? A gente viu um artigo lá, 10 dias para codorna. Mas varia muito conforme a espécie, tá bom? Eu tenho muita vontade de pesquisar isso. Né, ver quanto tempo no psitacídeo, por exemplo, australiano, que é um modelo experimental muito bom, a gente precisa trabalhar com isso para poder, né, ter pelo menos um leque maior de informação sobre nessas espécies. Lembrar, gente, que isso é um sêmen de boa qualidade. As glândulas armazenadoras, elas são muito exigentes em termos de qualidade do espermatozoide, tem que estar perfeitinho. Por exemplo, de 100 espermatozoides que são inseminados numa ave, numa galinha, por exemplo, cerca de apenas dois vão ser armazenados. Então, 98 vão ser jogados fora.
vão ser dispensados, porque ela só armazena aqueles perfeitinhos. Provavelmente uma ligação entre as moléculas que estão na superfície do cnidozoide com as moléculas que estão na superfície das glândulas, mesmo com uma questão meio de chave fechadura, né? Então elas são muito exigentes. Quando a gente trabalha com sêmen que foi armazenado, foi refrigerado, ou sêmen que foi congelado, a gente não pode se dar o luxo de inseminar a cada 7 dias numa galinha, não. A gente tem que inseminar todo dia, ou dia sim, dia não. Tá? Por que que acontece? Boa parte deles tem defeitos, né? Tem defeitos do armazenamento. E com isso, elas não armazenam grande coisa. Tá? Então, você tem que inseminar todo dia. Próxima pergunta da Ana Carolina. Professor, durante a fertilização, vi algo certa vez dizendo que o bloqueio à poliespermia é diferente de mamíferos. Como funciona? Mais de um espermatozoide entra? Isso é verdade. Enquanto no suíno a gente tem muito problema com poliespermia, né? Para quem não entende o que é isso, quer dizer que no ovócito, em vez de entrar um espermatozoide só, entram vários. E aí isso acaba que no embrião leva à morte do embrião, né? A não formação ou a morte. Na ave, não. Na ave, isso é esperado e realmente isso acontece. Dentro do ovócito, entram vários núcleos espermatozoides, mas apenas um é selecionado. Como é feita essa seleção, a gente não sabe, ou pelo menos eu não sei, né? Nunca li nada sobre. Mas um núcleo de um espermatozoide se funde com o núcleo do ovócito e os outros, eles são dispersos, eles desintegram, tá? Então, a poliespermia nas aves, ela é comum, natural, normal e não causa problema, tá? Ao contrário de mamífero. Próxima pergunta do Walter. Gostaria de saber sobre o curso que foi comentado, onde obtenho mais informações a respeito. Tá. Walter, isso você vai ter que procurar direto comigo, porque como a gente... essa questão da pandemia, ela não permitiu... A UFLA não abriu as portas ainda para cursos aqui. A gente está em constante conversa com os dirigentes para saber quando que a gente vai poder ter esse curso aqui. A gente... Sim. Até a metade do ano não tem, isso é fato, tá bom? Se ele vier a acontecer, ele deve acontecer ali por volta de outubro ou novembro do ano que vem, tá? Mas para quem mora longe, por exemplo, tem que pegar avião, né? É interessante comprar passagem antes. Para quem mora em São Paulo, lavas de carro ou de ônibus, é tranquilo, tá bom? A gente tem a Fernão Dias aqui, que liga e o deslocamento ele é tranquilo. Tá? Então, eu peço, Walter, que você entre em contato comigo por e-mail. Esse ano, você não adianta você perguntar, porque eu não vou saber te dar essa resposta. Você tem que me perguntar lá por volta de março, mais ou menos. Tá aí o meu e-mail na tela. Em março, vocês podem me mandar um e-mail que eu respondo vocês. Tem mais uma perguntinha aqui do Paulo. Relembrando, o ejaculado de aves é um pouco volume por conta da ausência das glândulas anexas? É isso mesmo, tá? É isso mesmo. Por que, gente, que a... Nas aves, tudo nas aves evoluiu para diminuir o peso da ave, facilitando o voo. Então, em tudo. Tá? A gente tem... As aves têm alterações, né? Desde da boca, que não tem dente, tem só um bico, que é mais leve, aos ossos pneumáticos, aos sacos aéreos, né? As penas. Então... Na reprodução também não foi diferente. Então, eles não têm glândulas sexuais anexas, que causariam peso a mais. Então, esse sêmen, por isso, ele é altamente concentrado. E de onde é que vem o líquido no qual os espermatozoides, né, estão diluídos? Eles vêm da parede dos túbulos seminíferos, da parede do epidídimo e da parede dos ductos deferentes. Então, é um pouquinho de líquido só para poder eles serem, né, impulsionados para a frente. Então, por isso são muito, muito concentrados. A gente tem uma última pergunta aqui da Ana Carolina. Outra dúvida: a ovulação na ave é provocada pela progesterona? Pelo LH, assim como nos mamíferos, tá? Por volta de 3 horas, mais ou menos, antes da ovocitação, ou seja, do rompimento do folículo, nas galinhas a gente sabe que existe um pico de LH, tá? Que causa ali a ovocitação. A progesterona, se eu não me engano, ela tem um pico por volta de 6 a 12 horas, eu não lembro agora ao certo, antes.
mas a gente não sabe ao certo se tem uma relação ou não. Mas o LH, por ter esse pico muito elevado, 3 horas antes do rompimento do folículo, a gente acredita que ele seja o responsável pela ovocitação. Tudo bem, pro aqui vou pedir para a Gabi espelhar alguns comentários, falando que a palestra foi maravilhosa. A Fernanda também. Tiveram muitos comentários, Ah, obrigado, pessoal. prof. Eu fico muito A satisfeito gente por isso. gostaria de agradecer mais uma vez. A palestra foi bem didática, foi ótima. Muito obrigada agora por ter separado um tempo para disponibilizar aí as dúvidas do pessoal. Gostaria também de agradecer o pessoal do GES, que ajudou a gente com a divulgação, que é do Grupo de Estudos de Animais Selvagens, da EMB Morumbi. E aqui a gente deixou o link, pessoal, do Instagram do GES, do nosso grupo de WhatsApp, Telegram, para vocês ficarem por dentro de tudo. E essa é a nossa última palestra do semestre. Muito obrigado por ter participado, professor, e estar fazendo parte desse fechamento aí, que foi muito importante para nós. E obrigado a todos os ouvintes que tiveram presentes aí durante todo o semestre. Enfim. É isso, eu agradeço vocês e parabéns pelo grupo. Gente, a reprodução é uma área fascinante, né? Dentro da medicina veterinária, mesmo dentro da zootecnia, da biologia, mas é, sem sombra de dúvidas, é muito estimulante trabalhar com reprodução. É, no nosso caso, reprodução assistida, né? Que a gente tenta melhorar os índices de reprodução. É, hoje, trabalhar especificamente com sêmen de aves no campo de trabalho é um pouco mais complicado, mais restrito. Assim, eu recomendo fortemente que quem gosta muito de reprodução de aves, mas que também gosta de clínica de aves, gosta de sanidade de aves, porque é uma área, são áreas que você consegue ter uma penetração maior. E dentro dessas áreas, você conseguir também trabalhar a parte de reprodução. Não é igual a reprodução da medicina veterinária, que, por exemplo, você trabalha somente com reprodução de boi, somente com reprodução de cavalo. Você não trabalha com clínica de cavalo em clínica de boi. Em aves não é bem assim. A gente precisa ter um campo um pouquinho mais aberto. Então, você tem que, né, saber bem sobre clínica de aves, sobre sanidade, doença, manejo. E dentro disso tudo, você começa a inserir o trabalho com reprodução também. Tá certo? Porque senão vão achar assim, ah, vou sair daqui trabalhando com reprodução de aves hoje. Não, não é, ainda não é assim. A gente não tem um campo de trabalho para isso especificamente. Mas é claro que você será um profissional que se destaca, uma vez que você domina a reprodução de aves. Tá? E desejo um Feliz Natal para vocês, um ótimo ano novo, que ano que vem seja um ano de mais realizações, mais estudo, mais dedicação, tá? Mais perseverança, mais disciplina dentro dos estudos. E desejo sucesso para vocês. Muito obrigada, prof. Tchau, tchau, pessoal. Até mais. Tchau.